Olá, estamos de volta com mais um vídeo. E agora, mais uma leitura bíblica. Primeira Epístola de São João, capítulo 1, versículo 1 ao versículo 4. A palavra da vida foi manifesta na carne. E diz assim: o que era desde o princípio, o que vimos com os nossos olhos, o que temos contemplado e as nossas mãos tocaram da palavra da vida. Porque a vida foi manifestada e nós a vimos e testificamos dela e vos anunciamos a vida eterna que estava com o Pai e nos foi manifestada. O que vimos e ouvimos, isso vos anunciamos para que também tenhais comunhão conosco. E a nossa comunhão é com o Pai e com o seu Filho, Jesus Cristo. Estas coisas vos escrevemos para que o vosso gozo ou vossa alegria se cumpra, ou se complete, ou seja plena. Palavras da Epístola de São João. O que era desde o princípio. E aí ele vai descrevendo o que vimos com os nossos olhos. Ou seja, eles, os discípulos, os apóstolos, viram aquele que já tinha uma pré-existência e que foi encarnado, que encarnou-se, ou seja, o Logos. O Logos, cuja tradução para nossa língua imperfeita, como palavra, como verbo, a essência da vida que encarnou-se. O que vimos com os nossos olhos, e aí ele ainda diz, o que temos contemplado. Contemplar é muito mais do que ver, muito, muito mais, vai muito mais além do que simplesmente ver. É observar com admiração, é ficar extasiado a ponto de prestar reverência, prestar continências, prestar louvores. E as nossas mãos tocaram a palavra da vida. Palavra da vida. Aquilo ou aquele que é responsável pela vida. De onde a vida se originou. Valeu, tchau, tchau. Muito obrigado. Bye.